garantir o acesso à creche é garantir que a criança comece a aprender mais cedo. Além disso, estamos dando as mães condições de poder trabalhar com qualidade. Vou construir diversas creches. Além de manter, vou confirmar novas parcerias com entidades que trabalham nesse segmento do governo. Vote pra mim. Porto Velho com mais creches. O povo quer mudança, mudança pra valer. E vai votar pra ver.